O Ibovespa é considerado um termômetro para o mercado de ações brasileiro. Mas o que é o Ibovespa Futuro? Confira nesse vídeo tudo sobre o Ibovespa Futuro. Meu nome é Alex e seja bem-vindo ao canal Direto ao Ponto. Como eu sei que esse vídeo vai te esclarecer o que é o Ibovespa Futuro, já deixa o seu like e se inscreva para receber os próximos vídeos. O Ibovespa é o índice de ações mais importante do Brasil. Por ser um indicador do desempenho médio dos principais ativos, se tornou um índice de referência para os diversos investimentos. Mas o que é o mercado de índice futuro? É o mercado onde investidores podem negociar ativos futuros relacionados aos índices de mercado. O principal desses índices é o Ibovespa. Quando um investidor aplica no mercado de futuro de índice, ele prevê um valor em pontos desse índice para datas específicas futuras. Veja o seguinte exemplo. Imagine que o índice Bovespa esteja em 100 mil pontos. Um contrato futuro é negociado com uma data determinada em 110 mil pontos. Se no dia do vencimento do contrato o Ibovespa estiver nos 100 mil pontos, o investidor terá prejuízo, pois o contrato foi avaliado em 110 mil pontos. Porém, se estiver nos 120 mil pontos, obterá lucro, pela avaliação dos mesmos 110 mil pontos. Nessa modalidade de investimentos, o investidor pode assumir duas posições, a de comprador ou a de vendedor. Na primeira, o indivíduo ganha com a alta do Ibovespa. No entanto, ao assumir uma posição vendedora no Ibovespa Futuro, pode lucrar com a queda dos pontos. Tipos de contrato do Ibovespa Futuro. Há dois tipos de contrato futuro de índice, o contrato cheio e o mini contrato futuro. O investidor pode negociar contratos cheios ou mini contratos. Cada ponto do contrato cheio equivale a um real e o lote padrão é de 5 contratos. No caso do mini contrato, cada ponto equivale a 20 centavos e o lote padrão é de apenas um mini contrato, o que torna mais acessível para pequenos investidores. E quais são as vantagens e desvantagens de se negociar no índice futuro? A primeira vantagem é a alavancagem. Para negociar contratos futuros, o investidor necessita apenas 15% do valor total do contrato como margem de garantia. Segunda vantagem é o hedge. Possibilita o investidor proteger sua carteira de ações contra oscilações negativas do mercado. Terceira vantagem, day trade. O Ibovespa Futuro possui liquidez e volatilidade interessantes para quem gosta de negócios curtos baseados em análise gráfica. Mas há uma desvantagem, pois há um altíssimo risco na operação. Agora que você entende bem o que é o índice futuro Bovespa, convidamos você a conferir os links que deixamos na descrição. Eles foram feitos especialmente para você. Como eu sei que você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir e se inscrever para receber os próximos vídeos. Você vai ver como vai valer a pena. Ficou alguma dúvida sobre o que é o Ibovespa Futuro? Me diz aqui nos comentários. Um grande abraço e te esperamos no próximo vídeo.